E atenção você que gosta de ir para Pirinópolis e faz reserva depois de ler aqueles anúncios nas redes sociais. Tem golpista enganando os turistas com perfis falsos. Eles fingem ser de um hotel ou pousada e recebem o dinheiro da hospedagem. Quando o turista chega, descobre que não fez reserva nenhuma. A vítima não quer mostrar o rosto e tem medo de ser identificada pelo criminoso. Eu aluguei um apartamento dele, mas na verdade ele alugou um apartamento que não existe. Pega 50% e depois de 3 dias ele pede os outros 50%, só que na verdade o apartamento não existe. A vítima caiu num anúncio da internet. Queria passar alguns dias em Pirinópolis. Primeiro, pagou R$ 374,00, referente à metade do valor da hospedagem com café da manhã. Dias depois, quando ia fazer o depósito do restante do dinheiro, desconfiou. Resolveu ligar direto para o hotel. O atendente informou que não tinha nenhuma reserva no nome dela e que ela ficasse atenta, pois vários golpes estavam acontecendo. E que a pessoa que teria vendido a hospedagem não tinha relação nenhuma com a empresa. A vítima mandou mensagem pelo WhatsApp para o golpista, questionando a venda. Disse que nem café da manhã tinha porque o restaurante estava em reforma. E quando vai cobrar ele, ele fica extremamente agressivo, nos ameaça, fala que inclusive vai nos processar por nós estarmos cobrando ele. E são inúmeras vítimas, né? Vários boletins de ocorrência. Em um dos áudios, o golpista pergunta sobre o grupo de vítimas que foi criado no WhatsApp e reclama das cobranças. Você tem todo o seu direito de me cobrar, mas você não tem direito algum de me fazer chantagem, além da pressão e, além de tudo, você me ofendendo, né? E outra coisa, esse grupinho que você tá falando, eu vou verificar tudinho. Se você quiser, manda esse áudio lá. Se você tá nesse grupinho aí, fala para todo mundo que tá nesse grupinho. Você diz que é 7 pessoas, que eu vou verificar de um por um de quem que é os nomes. De quem que é esses boletins aí? Vou verificar um por um. Boletim eu sei que tem, realmente. Só que eu vou verificar, vou pedir para verificar um por um, tá? 9 boletins de ocorrência já foram registrados. A Polícia Civil está investigando o caso. E a gente já tem informações de muitas pessoas envolvidas. A gente já conseguiu identificar muitas pessoas, algumas delas até residentes fora do estado de Goiás, em outros estados, né? E a polícia está tomando as devidas medidas para que a gente consiga, o mais rápido possível, né, tirar esse pessoal de circulação, efetuar a prisão dessas pessoas e impedir que elas continuem praticando esse tipo de golpe. Os golpes são conhecidos pelos empresários e pela polícia de Pirinópolis. O delegado alerta como se proteger de uma situação parecida. A Secretaria de Turismo, ela disponibiliza o CAT, né? Que é o Centro de Apoio ao Turista. E esse CAT, ele pode passar informações, todas as pousadas da cidade que operam regularmente estão cadastradas no CAT. Então, esse pessoal pode passar informações sobre o número telefônico daquelas pousadas e a pessoa pode ligar confirmando se realmente aquela página, aquela interface, aquele departamento de disponibilizado na rede social, se realmente é vinculada à empresa, aquela pousada determinada.